Olá, meu nome é Fernanda Prates, eu sou coordenadora do Laboratório do Estado do Rio de Janeiro. O laboratório é um projeto de extensão super interessante, né, do IBCCRIM, que busca levar para as pessoas que têm interesse em penal, processo penal, criminologia, uma experiência de imersão, né, nessas áreas ao longo de um ano, com aulas semanais de 1h30. E ao final, né, dessa caminhada, os alunos apresentam um trabalho, né, fazem um trabalho de conclusão de curso com o auxílio, né, de um orientador. Então, acredito que seja uma experiência muito interessante, muito rica para quem gosta dessa área. Olá, eu sou a Júlia Baroli Sadala, coordenadora-chefe do IBCCRIM no estado de São Paulo. Falar desse biênio é uma questão de muita alegria, porque esse biênio a gente conseguiu conquistar grandes avanços aqui no estado de São Paulo. Com o laboratório a gente conseguiu chegar em alunos que antes não eram abarcados dentro do nosso laboratório, e hoje a gente chega a cada recanto do nosso estado, além de uma comunicação muito ativa com todas e todos, porque a gente construiu um vínculo grande nos nossos grupos de WhatsApp. Eu sou Rebeca Santos, coordenadora adjunta do IBCCRIM Bahia, e estou aqui para falar um pouco sobre o nosso trabalho regional. Nós, na Bahia, temos o Laboratório de Ciências Criminais, temos o GEA de Dogmática Penal e o GEA de Culpabilidade. Três encontros que mobilizam graduandos, graduados, a discutirem as ciências criminais em um outro ponto de vista. Porque durante a graduação, infelizmente, a gente nem sempre consegue discutir os assuntos que deveriam, assuntos que afetam a sociedade, assuntos que afetam o nosso cotidiano e sermos, de fato, agentes de mudança. Olá, me chamo Camila Altes de Lima, eu sou coordenadora regional do IBCCRIM na gestão 21-22. Queria dizer para vocês que o IBCCRIM no Rio Grande do Sul, ele conta não só com um laboratório, que é uma experiência muito bacana, e uma experiência que nesses dois anos contou com alunos que são fora do eixo Porto Alegre, região metropolitana. E também, né, nós, esse ano tivemos três GEAs em andamento, um em criminologia, outro em tecnologias e direito penal e o outro em acordos e mecanismos de consenso no processo penal. Meu nome é Gustavo Scandellari, sou sócio na Dote Advogados, em Curitiba, e estou atualmente coordenando o GEA, o Grupo de Estudos Avançados no Paraná, sobre compliance e prevenção corporativa de ilícitos. O que eu queria dizer a respeito do IBCCRIM é que nesses seus primeiros 30 anos de vida, uma das qualidades que ele conquistou e que mais se destacam, na minha opinião, é a acessibilidade. Vejam só, o Instituto, além de ser o órgão que mais produz e dissemina conhecimentos em ciências criminais na América Latina, detentor da maior biblioteca sobre esse assunto também na mesma região, ele tem portas de entrada em diversos estados brasileiros para alunos da graduação, para alunos de pós-graduação e também profissionais que queiram se aprofundar nos mais específicos temas possíveis.